nasci pra ela se aconchegar. Segundo papo de derrubar avião, suavemente já pegando em seu olho. Terceiro é um cheiro pra sentir o seu perfume, olhando as outras pra ela sentir ciúmes. O quarto é ficar no escurinho, ser um lobo mau e ela é só pezinho. O quinto tem que ser bem safadinho. Presta atenção agora, o sexto mandamento, ela não vai esquecer um só momento. E pinta doce, senti que ela gostou, na hora galho, chame de meu amor. Sétimo toque, ele fala de paixão, fala somente das coisas do coração. Oitavo mandamento, de esperar jurar, de ser fiel. Estamos de volta! Ô Frank, os 10 mandamentos do amor, você gravou quando? Eu gravei há 20 anos atrás, mais de 20 anos. Caraca! É, primeiro, um dos primeiros sucessos, um estouro na época do surgimento do forró no Brasil, todo assim, nacionalmente falando, em todos os canais. Eu, Mastruz com Leite, era uma época muito linda. Que bacana. E agora eu tô regravando com essa pegada nova. A molecada tá pedindo essa batida, esse som que toca no carro, no tudo. Inclusive ele. Ô, Guiguiba. Entendeu? Corta a trilha. Quê? Tá cansado? Pô, você foi encher a pança ali de coxinha, agora o intervalo todo. Eu aqui. Você comeu, durante o intervalo, tu comeu 3 coxinhas que eu vi. Poxa. 3 coxinhas que eu vi. 3. Agora é o seguinte, vem cá, meu amiguinho. Tem mais gente querendo dar recado pra você. Rapaz. É. Quem manda ser tão querido? Tem um monte de gente que gosta de você, né? Tá no ponto aí já? Tá aí já no ponto? Tá no ponto. Tá no ponto? Tá no ponto. Tá no ponto? Ele merece todas as homenagens. Eu também vou estar aqui aplaudindo. Vamos lá. Deixa eu ver quem vai falar agora. Roda lá.